São 9 horas e 28 minutos. Bom dia para você e bom dia a todos que estão sempre conosco aqui no canal Metrolinha. E obrigado sempre pela sua companhia. Nós estamos aqui na estação terminal Pituba do BRT, aqui ao lado do posto Namorada, aqui na Avenida ACM, do segundo trecho da primeira etapa, ligando a Cidade Jardim ao posto Namorada. E hoje o Metrolinha 1 vai mostrar para você com exclusividade a implantação e construção da passarela de acesso dos usuários à estação Pituba. Vamos à notícia do dia. A Prefeitura Municipal de Salvador contratou a empresa Engetec Construções e Montagem para executar o serviço de implantação da passarela de acesso ao BRT da estação Pituba. O equipamento será instalado na Avenida ACM Pituba, ao lado do posto Namorado. A empresa contratada sob regime de empreitada fornecerá mão de obra, materiais, equipamentos e o que for necessário para a execução do serviço. O valor global do contrato, conforme extrato publicado no Diário Oficial da União, é de quase 7 milhões de reais. E agora nós vamos mostrar para você a construção e implantação da passarela da estação Pituba do BRT.
É isso aí, pessoal. Esse é o vídeo. Mostramos para você aí a implantação e construção da passarela de acesso aos usuários à estação Pituba do BRT. Esse é o vídeo. Se você gosta do tema de mobilidade urbana, engenharia e infraestrutura, clique aqui embaixo na palavra inscrever, dê aquele like, compartilhe nossos vídeos e não deixe de comentar nos vídeos do nosso canal. Ative o sininho para receber notificações de vídeos exclusivos sobre o tema de mobilidade urbana, engenharia e infraestrutura. Eu vou ficando por aqui, um abraço para cada um de vocês e até o próximo vídeo, se Deus quiser. O trabalho não para, Metrolinha 1, tudo em movimento.